Hoje, dia 7 de setembro, dia de Santa Regina. Santa Regina viveu no terceiro século. Era filha de uma mulher chamada Clemente Alice. Seu pai era um pagão da região de Burgundy, na França. A situação financeira de sua família era boa. Tinham muitos bens. Sua mãe simpatizava com os cristãos, mas não praticava a religião. Sua mãe faleceu quando Regina era ainda muito nova. Antes de morrer, porém, sua mãe a confiou aos cuidados da empregada que já cuidava dela. Era uma mulher de confiança de sua mãe. Essa mulher era cristã. Santa Regina continuou morando em sua casa e sendo cuidada pela mulher cristã. Quando o pai de Regina ficou sabendo que a empregada que cuidava de sua filha era cristã, demitiu a empregada e simplesmente expulsou a filha de sua casa. Sem ter para onde ir, Santa Regina encontrou abrigo na casa da mulher que a tinha criado. Esta casa ficava no bairro pobre da cidade. Lá ela foi acolhida como membro da família e continuou recebendo a formação cristã que a empregada já vinha lhe dando. Para ajudar, ela assumiu um trabalho pouco nobre naquela época. Ela foi pastorear ovelhas. A história de Santa Regina diz que ela era uma jovem portadora de grande beleza. E por causa de sua beleza, o prefeito da cidade, que se chamava Olíbrios, apaixonou-se por ela e pediu sua mão em casamento. O prefeito, porém, era pagão e assumidamente anticristão. E Regina, consolidada na fé cristã, recusou o pedido. Furioso, o prefeito ordenou que Regina fosse presa, acusando-a de desacato à autoridade e bruxaria. Em seguida, ordenou que Regina fosse torturada até o momento que ela renegasse a fé cristã e oferecesse sacrifícios aos ídolos pagãos que o prefeito cultuava. Santa Regina resistiu às torturas em nome de sua fé e não renegou Jesus Cristo. O prefeito não pôde prosseguir com as torturas por causa de uma viagem que tinha que fazer. Assim, mandou que ela continuasse presa, acorrentada com ferros em sua cintura e amarrada às paredes de sua cela. Quando o prefeito voltou da viagem, ainda insistiu no seu pedido de casamento, mas Regina recusou novamente. Não se conformando com a rejeição de Santa Regina, o prefeito passou a concentrar todas as suas forças no intuito de fazer Regina renegar Jesus Cristo. Por isso, submeteu-a às maiores torturas. Começou com açoites que fizeram sangrar todo o seu corpo. Em seguida, deitou-a em cima de um cavalo feito de madeira que machucava sua coluna e esfolava sua pele. Em seguida, suas unhas foram arrancadas e sua pele foi dilacerada por ganchos enferrujados. Santa Regina, porém, não renegou sua fé e continuou firme. Sua família adotiva sofria, chorava e rezava ao saberem de todas as torturas que Regina sofria. Ao ver que ela ainda estava viva, o prefeito mandou que a levassem novamente à sua cela. Lá, milagrosamente, ela ficou curada. Ao saberem deste fato, muitos do povo se converteram a Jesus Cristo. Sem saber o que fazer, o prefeito deixou-as alguns dias na prisão, sem comida e sem água. Numa das noites na prisão, Regina teve uma maravilhosa visão da cruz de Jesus Cristo. Nesse momento, uma voz lhe falou que muito em breve ela seria libertada. Santa Regina sentiu uma grande consolação em seu coração. No dia seguinte, o prefeito Olíbrios, vendo que Santa Regina estava curada, começou a torturá-la de novo. Dessa vez, porém, com mais fúria ainda. Ele mandou que ela fosse queimada com tochas nas laterais do seu corpo. Depois mandou que ela fosse crucificada. Ainda uma última vez, ele quis que Santa Regina renegasse a fé, mas ela não cedeu. Então ele mandou que ela fosse decapitada. Muitas pessoas testemunharam a força e a fé de Santa Regina diante do martírio, e muitas se converteram ao presenciarem seu testemunho de fé.
E Deus, que ama e defende seus santos, também quis dar um sinal em favor de Santa Regina diante de todos. De fato, antes de Santa Regina ser decapitada, uma pomba totalmente branca pousou sobre sua cabeça. O carrasco fazia a pomba sair dali, mas a ave, símbolo da paz, voltava à cabeça de Santa Regina. O povo pediu que o prefeito reconsiderasse, mas ele não cedeu. Então, finalmente, o carrasco decapitou Santa Regina e ela foi libertada para a felicidade eterna, como lhe tinha sido prometido na visão do dia anterior. Na arte cristã, Santa Regina é representada de várias maneiras, fazendo referência ao seu martírio. Primeiro, como uma jovem presa à cruz e tochas acesas, sendo queimando seus lados. Outra representação é uma jovem com uma pomba branca sobre sua cabeça. Ela também é representada como uma jovem na prisão, uma pomba sobre a cabeça e uma cruz cheia de brilho. Por fim, ela é representada tendo um cordeiro junto de si e sendo açoitada com ferros. Santa Regina até hoje é bastante venerada na região de Autun, na França, e também na região do sul da Alemanha. A festa litúrgica de Santa Regina acontece no dia 7 de setembro. Deus Pai de amor, concedei-nos acreditar na vossa presença entre nós e a dedicar tempo para fortalecer os laços de nossa fé. A exemplo de Santa Regina, fazei-nos dedicar todo o nosso amor para vos louvar acima de todas as coisas. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Santa Regina, rogai por nós.